ver se vai. Vamos ver se vai recuar lá. Vai lá com sua mãe, vai. Agora é lá na Brasa, tá vendo? Quero ver se ele vai ali. Tem alguma coisa lá, vamos ver se vai acontecer. Outro, o outro, olha. Agora, agora. Vamos ver. Prepara, minha filha. Se prepara, vai travar o todo mundo. Aí. Ué, aí. Tranquilinho. Oh, esbarrou um. Vamos lá.